Olá, como você está? Tudo bem por aqui? Tudo muito bem e feliz por mais um Divina Receita estar no ar. Você já sabe, todas as segundas e quartas-feiras aqui na TV Evangelizar, nós temos uns minutinhos do nosso encontro. E o que que você faz agora? Separa tudo, pega seu caderninho e vem ficar comigo agora, porque vale a pena mais uma receita especial hoje aqui. E lembre-se, compartilhe, avise o povo, segundas e quartas, 15 para o meio-dia. Por que que é mais uma receita especial no Divina Receita? Porque hoje eu tenho a honra de receber aqui em casa um professor. Isso mesmo, professor André Zampieri. Vem aqui, vem aqui. Bom dia, boa tarde, boa noite. Porque a gente tem público que está assistindo a gente em tudo que é lugar do mundo e a qualquer hora, né? Porque tem gente que acorda também, 2 horas da tarde, trabalhou até meio-dia, né? Quem trabalha na cozinha à noite está nessa pegada, né? Exatamente. O professor também, como tantas histórias que eu já ouvi aqui, tinha um sonho de ser esse homem da cozinha, né? Você trabalhava com TI, tecnologia da informação? Trabalhava com TI durante quase 15 anos, eu trabalhei com TI. E aí teve um dia que você disse, chega. Estressado, cansado, eu falei para mim, chega, quero mudar de vida. E fui fazer o que eu gostava de fazer. Fui e procurar o que foi que você fez a primeira coisa de comida, de cozinha? A primeira coisa, eu comecei a trabalhar com carne, carnes. Eu comecei trabalhando com carnes, com churrasco, com esse tipo de processo. Mas você trabalhava em algum lugar? Eu fazia alguns eventos, pequenos eventos, mas fazia. Tá. Aí foi, você viu que era aquilo. Sim. Aí foi estudar. Eu senti o chamado, Deus me jogou aquilo como uma boia na época, porque eu tava bem perdidão e eu me agarrei naquilo com força e daí pra frente fui estudar, fui buscar conhecimento, fui aprender, fui passar pelas mais diversas áreas da gastronomia. É, passei, limpei coifa, limpei chão, limpei forno, até conseguir chegar onde eu estou hoje. Gente, eu me emociono com a história dele. Por isso que eu queria muito trazer o professor aqui. Eu quase choro aqui com a história dele, porque é emocionante. Eu já estive na escola dele. Ele é empresário, ele é professor da universidade e tem a escola. Um beijo pro Eric também, né? Que tá viajando. É a esposa, é você e a esposa? Eu e minha esposa e o Eric. E o Eric. Então, eu disse assim, hoje o professor vem para o programa porque é uma grande oportunidade que a gente tem de ouvir uma palavra como a dele. Quando você diz assim, Deus me salvou, me jogou uma boia, eu me agarrei. E é isso, só que às vezes a gente não enxerga isso, né? Não, eu vi depois de muito tempo. Eu consegui enxergar isso depois de muito tempo. E tá esse sucesso todo. Estamos lutando. Estamos na luta, graças a Deus. E para o nosso público da TV Evangelizar, o que é que você programou para hoje? Estamos na época do pinhão aqui no Paraná, uhum. E eu resolvi fazer uma receita um pouquinho diferente hoje, numa pegada um pouquinho diferente. Então, quando se fala em pinhão, vem muita farofa, farofa, farofa de pinhão, e eu resolvi mudar um tanto. Vou trabalhar um purê de pinhão. Olha isso aqui. Tá aqui, tá prontinho que já. Que é feito disto aqui. Isso, a partir do pinhão cozido. Isso. Aí a gente tritura ele no liquidificador com tanto de água quente, sempre água quente. E aí depois você joga, passa uma panela, põe numa panela com um pouquinho de cebola, alho e se você quiser, coloca um pouquinho de bacon também, que o bacon vai trazer um gostinho bem interessante. E aqui, gente, eu separei, porque assim, eu gosto muito do pinheiro, né? O pinheiro é a nossa árvore símbolo do Paraná e eu sei que eu estou falando para todo o Brasil. Tem gente que não conhece o que é um pinhão. Isto aqui, ó, eu vou te mostrar. Isto aqui é isto, tá? Tirado a casca e cozido. E eu coloquei alguns no meu quintal e eles nasceram. Dá uma olhada. Eles nasceram e eu tenho vários. Professor, você tem espaço lá para plantar? Lá em Toledo, não. Então não vou te dar esse. Eu ia te dar. Mas eu quero. Você quer? Lógico que nós colocamos, a gente coloca a planta. Você dá um jeito de colocar. Pode deixar para nós. Então eu vou te dar esse. E aí eu cultivo alguns e eu planto por aí, eu peço permissão para a prefeitura e vou plantar nos parques e tal. Então isso aqui tem 3 anos. Ele demora um pouquinho. Eu não tenho técnica nenhuma. Agora já existe técnica que o pinheiro, uma vez produzia com 50 anos, com 30, com 20, não sei. Parece que agora tem pinheiros já em Embrapa, parece que conseguiu com 8 anos fazer produzir. É uma árvore difícil de produzir. Começa demorada, é demorada. Mas vale a pena. Isso a gente come. Vai comer na receita do professor, que eu não conheço. Come assado na chapa, fica muito bom, cozido. Já comeu o macarrão dele? Não, ainda não. Tu faz a mesma coisa que tu fez aqui, ó. Tu faz a pasta, você cozinha assim, ó. Faz uma pasta e depois você coloca ovos, trigo
E bora fazer o macarrão. Não conhecia. Vai vou fazer. Tentar. Depois vou te dar mais um presente. Vou tentar. Bom, vamos parar de falar disso agora. Mas plante, se você puder, plante, que é importante, tá? E a nossa safra vai até o mês de agosto. É, a nossa safra vai até lá. O professor trouxe um carré de cordeiro. Isso. É, esse carré de cordeiro vai pode ser... Pode começar a mexer com ele, se a você proteína quiser. Que vai ser trabalhada com o purê do pinhão. E eu tô vendo que tem frutas vermelhas, você vai servir com o carré? Vou fazer um molho de frutas vermelhas com o carré e o purê. Uf, vai, professor. Então, fui no açougue, comprei um bom pedaço de carré, pedi pro açougueiro cortar para mim as costelas, né, a parte da coluna, para que eu possa ter os pedaços mais iguais. Então agora eu venho e corto ele em pedaços. Na escola, na universidade, faz assim também? Fazemos assim também, é. Faz assim para ensinar. Isso, só que lá nós temos as fichas técnicas, as receitas, né? E aí a gente solta para os alunos as receitas e vamos acompanhando o processo inteiro. Tem mais homem ou mais mulher na universidade? Esse ano está bem equalizado. Uhum. Já teve anos que nós tivemos dois homens numa sala e o restante todos mulheres. Então vou cortar. Cortei os pedacinhos. Uhum. Esse pedaço aqui, ele não tem a costelinha, que é normal ter aqui. Ah. Eu pedi para não ter, só deixar ele assim. Aqui eu vou temperar ele com sal e pimenta. Mais nada, não preciso, e vou levar ele para nossa grelhar, tá? Tá. Então vou subir um pouquinho o fogo ali. Deixar ele quentinho, vou pegar um pouco de sal. A pimenta a gente não trouxe, eu acho, né? Não tem problema. Não, nós já pegamos ela. Aproveita a aulinha do carré de cordeiro, porque é um professor, hein, gente? Então isso é uma aula... Não na universidade, mas na casa da Olga. Ai, tô tão feliz que ele veio hoje, porque o professor é um homem muito ocupado. Além de preparar as aulas, né, de dar as aulas na universidade, ele também ele tem a empresa, então tem que cuidar. Como é que estão os cursos lá, professor? Tá indo bem. Também? Tá indo muito bem. Já não fiz podemos curso reclamar. Lá. A Olga fez um intensivão conosco, sábado e domingo. Sábado e domingo, dois dias inteiros fazendo curso. Foi maravilhoso. 17 receitas? Foi. 17 receitas. É que vocês dão uma segurança muito grande pra gente, sabe? Tá pronto? Grelha quente. Ah, não vai nada, vai só a carne. Não. Não vai gordura nenhuma? Por que que não vai nada? Porque eu não tirei a capa de gordura do meu carré. Ah, entendi. Então esse aqui vai ser o suficiente, essa capinha de gordura que tem aqui, vai ser o suficiente pra untar a minha grelha. Coloco com a capa de gordura pra baixo primeiro. Olha, agora eu aprendi como é que grelha o carré, não era assim que eu fazia. Se não tiver uma capa de gordura, aconselho ir direto para a carne. Colocar ele deitado. Vamos aproveitar. Como tem, a gente coloca essa gordurinha, ela vai soltar e vai ficar mais fácil de grelhar. Pronto. Se o pedacinho de carré tiver muito grande, gente, vocês grelhem ele, selem ele por todos os lados, coloca numa forma e leva no forno pré-aquecido 180 graus, por 6, 8 minutos, mais ou menos. É o tempo suficiente para isso, para esse carrezinho sair do mal passado para chegar no ponto menos ao ponto. Aqui, que é aquele pontinho de carne ainda rosada, não vermelha. Não vermelha. Mas rosada. Aqui você vai grelhar de todos os lados, é isso? Vou grelhar de todos os lados. Muito primeiro bem. Eu vou soltar a gordura e daí eu vou continuar isso. Grelhando todos os lados. Tá. Olha que espetáculo que tá esse carré de cordeiro, gente! E o cheiro? E o aroma? O professor, hoje aqui, o professor André, dando uma aula pra gente de gastronomia, ele que é professor, fazendo, como é que eu chamo isso aqui de pinhão? Purê de pinhão. Purê de pinhão. O pinhão tá aqui, que eu já falei pra vocês, é a nossa árvore símbolo do Paraná, e quem planta muito desse pinhão é a gralha azul, que é a nossa ave também, né? A nossa ave símbolo, um espetáculo, né? Pena que tá acabando. Coitada, estão em... As florestas de pinheiro que as florestas estão acabando, as gralhas estão acabando, né? É uma árvore tão linda quando ela é adulta e a gente já não vê tanto como gostaria. É, agora você vai levar o pezinho. Pronto, o que eu faço agora, professor? Grelhei todos os lados, inclusive a parte do osso e as duas partes de dentro. A de fora, né, a da parte da gordura e a parte de dentro. Terminei, vamos levar para um prato, vamos reservar. Que agora, esse pedaço mais grosso aqui, seria interessante para quem não gosta,
colocar no forno, 180 graus, 6 a 8 minutos, rapidão, ela vai chegar no ponto bom. Tá, esses não sangrando. Isso, mas não também sangrando, não, mas não esturricado. Porque se a gente esturrica a carne, ela fica dura, né? Se a gente, aliás, passa seca, ela demais. Fica seca e ela perde o gosto. E o carneiro, a carne de ovino, ela tem um porém ainda nisso tudo. Ela não é rica de gordura entremeada na carne, nas fibras. Uhum. E como ela não tem esse entremeio de gordura, ela não consegue se curar toda a suculência. Muito então bem. A gente tem que trabalhar com ela com mais tranquilidade. Gente, olha isso, uma delícia. E agora? Agora nós podemos ir para o nosso purê de pinhão. Vamos lá. Manteiga? Não, esse aqui eu vou... Esse é o queijo. Esse é o queijo. Desculpa, esse é o queijo. Vamos para a cebola esse primeiro. Esse aqui é essa aqui. Isso. Você trouxe já a cebola picada, né? Ou não? Não. Ah, não, a cebola tá aqui, não vamos picar. A gente falou, não, professor, não pica a cebola não, porque é tudo muito rápido, né? Eu vou descascando o alho pra você enquanto isso. Tá bom, enquanto isso eu já corto isso, a cebola. Já corta a cebola aí. Tanto faz cebola roxa, cebola branca. Eu prefiro sempre a branca para esse tipo de processo, tá? Por quê? Até porque a cebola roxa, ao contrário do que muita gente fala, ela não é mais doce do que a nossa cebola normal, essa caseira. Ela é mais ácida. Eu acho ela mais suave, tô errada? Não, é realmente, ela tem menos força de cebola, mas ela tem mais acidez. Ah, tá. Diz que agora vem uma cebola aí que não tem essa acidez toda. Vamos ver se é verdade. Então aqui agora vamos cortar. E vai pra lá isso? E isso vai pra uma panelinha. Não com... vai aqui pra essa grelha? Não, vamos colocar numa panela. Uma outra panelinha, uma frigideira. Isso, pode ser. E aí vamos cortar o nosso alho também. Eu gosto de ver os professores cortando. Professor, enquanto você corta aí, tão bonito pra gente ver e aprender. Uhum. Gastronomia é uma coisa que as pessoas realmente estão levando a sério, aprender um empreendimento e tal. Ou é mais ou menos como era uma vez e ainda é o jornalismo. É o glamour, entende? Ah, eu quero ser artista, eu quero ser jornalista, eu quero ser jogador de futebol. É aquelas loucuras, né? Eu quero ser atriz, fazer novela, né? Então, com o boom dos programas de culinária, glamourizou-se demais a profissão de chefe de cozinha, de cozinheiro e tudo. E não é tão assim. Eu costumo dizer, e quem convive comigo é prova viva, eu, André Luiz Ampierre, eu sou cozinheiro. Eu posso estar chefe, mas eu sou cozinheiro. Então, o pega da cozinha é o que vai fazer, é o fogo da cozinha que vai moldar o ferro puro e o cozinheiro vai se transformar aí. Mas para você chegar nesse nível de chegar a ser chefe... Agora, Dura, o que tem de gente que não é coisa nenhuma. Deixa eu pegar a panela. Tá bom. Aquela cebola e aquele alho já estão aí dentro do purê. Isso. Foi manteiga, né? Foi um pouquinho de manteiga, isso, junto com aquele bacon que nós cortamos também, isso, e colocou aqui. Professor, meu prato está pronto, esperando a sua comidinha deliciosa. Então vamos lá. E agora lá. Vamos aprender com o professor como é que emprata, né? Se você quiser ele um pouco mais liso, coloca um pouquinho mais de água e aí você finaliza ele na panela, mexendo sempre. Ele vai acabar engrossando. Uhum. Liquidificador e processador, eu prefiro liquidificador. Ele faz um serviço mais bem feitinho. Certo. Agora eu vou pegar um pedacinho da nossa carne. Ok. Vou colocar ele fica em cima. Fica em pé, bonitinho. Ele disse pra você ficar em pezinho. Quer ver? Com licença, minha mãozinha tá limpinha. Você sabe, professor, quando eu vejo esses pratos assim, eu digo saber que o chefe lá na cozinha fez um a um. E agora nós vamos pro nosso... molho de frutas vermelhas. Que é isso aqui? Isso. O que tem aqui? Mexer. Amora. Amora, mirtilo e morango. Cozinha tudo? Cozinha tudo com um pouquinho de açúcar, um tanto de limão e um pouco de sal. Olha que lindo isso. Como que serve, gente? Professor, vai queijo ainda? Vamos colocar um pouquinho de queijo, sim. Que show. Vem cá. Isto. Pronto, vem pra cá. E agora eu só vou... ralar um pouquinho de queijo em cima do meu purê. Você vai dizer assim, Olga, esse prato é chique demais. Ah, eu concordo, é chique demais. Mas peraí, uma vez na vida você pode fazer também, né, amiga? Né, amigo, não pode? Claro que sim, né? E aí nós colocamos... Ele foi lá no jardim e falou assim, tem flores aí, Olga? Eu sempre vejo as suas fotos, tem flores? Tem. Florzinha. Tem flor de... Esse aqui é uma espécie de girassol que chama mexicano. Pronto, primeiro vamos lá, vamos ao purê de pinhão, que eu nunca comi na vida.
É diferente. Gente, vale a pena. Aqui eu deito isso aqui? Pode senão deitar. Eu não vou conseguir cortar, isso. Professor. Pode deitar. Gente do céu, que coisa, que aroma delicioso esse pinhão. E aqui eu pego com as frutas. Isso. A tendência, a ideia desse prato é que ela tenha uma mistura de sabores. Adocicado, ácido, salgado, a gordura do carneiro junto. E tem tudo. E tem um fundinho que é o do tostado. Sim, do da fogo. Carne. Da carne. Isso. É exatamente isso que a gente busca. É essas todas as sensações. Você é um show. Obrigado. Professor, como é que as pessoas te encontram? André_Zampier no Instagram. Ou através do nosso site, do nosso, perdão. Do nosso Instagram. Da escola, isso. Arroba Toledo Gourmet. Arroba Toledo Gourmet, ele vai voltar com certeza porque ele é um mestre. Muito obrigado. Obrigado você. A gente fica por aqui, TV Evangelizar, Divina Receita, sempre segundas e quartas-feiras, esperando você. Super beijo, obrigada por hoje, tá?